Brasil Mundial. 660 AM. FM 95,7. Acredite na vida. Encontros com Saint Germain. Um programa apresentado por Carmen Balesteiro e Cleudio Bueno. Encontros com Saint Germain. Oferecimento Fraternidade Pax Universal, entidade metafísica e livraria esotérica. Olá, querido amigo e ouvinte da Rádio Mundial. Começamos mais um programa nas bênçãos de todos os seres de luz. Eu sou Carmen Balesteiro. Eu sou Cleudio Bueno. E vamos juntos orar a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz nas mentes dos homens e que a luz desça a terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. E nós estamos vivendo um final de semana muito importante, nesses dias 16 e 17 de maio de 2015. Estão havendo eventos mundiais para uma grande energia que se chama Declaração Fuji. No Monte Fuji, no Japão, está tendo uma grande celebração, vai ser hoje às 10 horas da noite, 22 horas, horário do Brasil. E nós estaremos em sintonia com vários países celebrando essa energia, que é justamente um tratado, é um acordo, é um documento que une dirigentes governamentais, políticos, espiritualistas de várias camadas da sociedade em todos os países da nossa bem-amada Mãe Terra, para que cada pessoa que assine esse documento se comprometa a criar a paz, a viver em paz, a manifestar a paz em cada momento da sua evolução. Hoje de manhã tivemos uma celebração super especial lá na Pax, e amanhã, dia 17 de maio, teremos uma celebração lá no Centro Espírita Perseverança. Quero convidar vocês a estarem lá com a gente a partir das 11 horas da manhã, na Rua Padre Maurício 242, na Vila Diva, na Zona Leste. Na Rua Padre Maurício 242, no Centro Espírita Perseverança, estaremos fazendo uma grande celebração em sintonia com vários países. São 30 celebrações oficiais que estão acontecendo ao redor da nossa bem-amada Mãe Terra, e a organização que faz esse evento no Monte Fuji já há 10 anos, existe uma conferência pela paz planetária que se chama Sinfonia de Preces pela Paz. Eles também são responsáveis por plantar mastros da paz ao redor da Mãe Terra. O que é um mastro da paz? Ele é feito de madeira, é um pilar, serve como ponto de acupuntura, e nele são coladas algumas placas e com a frase que haja paz no mundo em vários idiomas. E isso é colocado em vários locais ao redor do planeta, para que nós que trabalhamos pela paz possamos estar reverenciando essa sintonia de unidade, de amor incondicional e de luz. A nossa instituição espiritualista, dirigida pelo Mestre Saint Germain, a Pax, recebeu a consagração desse Mastro da Paz em setembro de 2003. E depois, em setembro de 2004, recebemos nova consagração. O que isso significa? Que nós somos reconhecidos internacionalmente pelo nosso trabalho de orações pela paz. E perto da ONU de Nova York, porque essa associação é ligada à ONU, existe um santuário de Mastros pela Paz. Existe um pedaço de terra enorme, com vários mastros da paz de todos os países, e o mastro da paz que representa o Brasil está no nome da Pax, Fraternidade Pax Universal, e no meu nome, Carmen Balesteiro. Então, hoje, nesse final de semana, quando as pessoas estão celebrando essa energia de paz, e nós aqui no Brasil somos responsáveis por ancorar essa energia de luz e paz planetária ao nosso amado Brasil, aos dirigentes governamentais e líderes de todo o nosso país, que é um local realmente maravilhoso, então eu queria convidar você a participar dessa grande celebração de comunhão com as energias de luz. Você tem duas opções. Você pode entrar no site internacional, que é Fuji, do Monte Fuji, fujideclaration.org, e você assina esse tratado, esse documento, se responsabilizando em criar a paz na sua vida a cada dia. São milhões de pessoas. O Deepak Chopra está envolvido, o Neil Donald Walsh, a Barbara Marx Hubbard, que é uma senhora de quase 90 anos, que tem uma inteligência incrível, e ela une todas as pessoas realmente em volta dessa nova irradiação futurista. Também faz parte o Edgar Mitchell, que é o terceiro astronauta que pisou na Lua do Apolo 14, que eu tive a honra de conhecer em julho de 86, quando eu falei numa conferência em São Francisco, e ele fundou um instituto que se
chama Noetic Science, que faz a união da metafísica, a ciência e a espiritualidade. Enfim, são várias pessoas de vulto em várias áreas, em todos os países. É um momento assim muito importante. Eu quero convidar você, amigo da Rádio Mundial, para que você faça parte desse momento. Você precisa apenas entrar no site e assinar a declaração, fujideclaration.org. Ou então você vai amanhã, fisicamente, no Perseverança, na Rua Padre Maurício 242. E como nós da PAC somos responsáveis por essa celebração aqui no nosso país, no Brasil, as pessoas que participam das celebrações hoje na PAX e amanhã no Perseverança vão estar assinando o documento e nós vamos remeter esse documento ao Japão. É um momento assim muito forte de retomada de consciência e eu tenho certeza que, como muitas pessoas estão olhando para a mesma direção e estão realmente querendo a paz planetária, ela rapidamente vai acontecer. Nós, na PAX, como outros grupos espiritualistas ao redor da Mãe Terra, acreditamos que o que várias pessoas dizem, falam, rezam e fazem ao mesmo tempo se torna realidade. Esse evento está acontecendo na realidade como base em três locais, na Dinamarca, em Tóquio e no Monte Fuji, que é onde já acontece essa celebração há tanto tempo. São milhões de pessoas sintonizadas, ou por internet, ou apenas por oração, ou indo presencialmente, fora as celebrações que estão acontecendo em outros países, como aqui no Brasil. Então, se liga nessa energia para que você possa estar trazendo essa sua consciência de paz. Nós vivemos hoje um mundo de muitas realidades diferentes. A diversidade não quer dizer que cada um tem que viver o seu mundo isoladamente. Nós podemos sim fazer as nossas escolhas, mas nós podemos e devemos assumir a responsabilidade de criar essa consciência de paz, de criar essa energia saudável na nossa vida para viver de forma mais leve, com qualidade de vida, com força, com poder, com leveza, com alegria, com felicidade. Então, é chegado o momento de todos nós despertarmos, de todos nós realmente ancorarmos essas forças e essas energias de luz. Convido vocês, então, a participar conosco amanhã no Perseverança, na Rua Padre Maurício 242, domingo, dia 17 de maio, às 11 horas. Estaremos lá celebrando a paz planetária. Então, eu gostaria apenas de reforçar tudo o que a Carmen falou, dizendo que realmente a paz, antes de mais nada, começa em nós. Ela não está num lugar a ermo, escondido, à procura de... Não, ela se encontra no nosso interior, mais precisamente no nosso coração, ali onde mora a chama trina. A chama que tem aquelas três cores que vocês conhecem, que é o azul, o dourado e o rosa. O azul que representa o poder, a coragem, a determinação. O dourado que simboliza a sabedoria, o conhecimento, o discernimento. E o rosa, que é o amor incondicional. Então, se você procura a paz e quer contribuir para a paz, não só dentro de você, mas durante e pertinentemente ao redor de você, então procure ela dentro do seu coração. Ela mora lá. E nós temos muitas coisas durante essa semana também lá na PAX, que a Carmen vai falar um pouquinho agora. Não se esqueça que a PAX fica ali na Avenida Brasleme, 1373. O nosso portal é o www.pax.org.br. E o nosso telefone é o 22360244. Então, vamos saber da programação dessa semana. Bom, todas as semanas nós temos 20 atividades gratuitas. Você entra no portal e vê lá o que você quer participar. Mas esta quinta-feira, dia 21 de maio, é um dia muito importante porque vai ser o sexto portal do planeta Vênus. É o portal da percepção. Quando nós expandimos a nossa consciência na luz do amor incondicional. Teremos celebrações gratuitas a partir das 15 horas na meditação pela paz e cura na Terra. No próximo sábado, nós teremos às 10 da manhã a vivência de manifestação do futuro no Aqui e no Agora, com a nossa querida Elisa de Paula. Logo em seguida, uma vivência gratuita com a nossa querida Jane Ribeiro, o Shavuot, a revelação do Torá no Monte Sinai, e logo em seguida o Clube do Riso. Essas são algumas das atividades que nós teremos durante toda a semana. Toda sexta-feira nós temos o Labirinto da Pax, que fica aberto, que você pode andar e você muda a sua vida. É um tapete violeta e branco e você trilha esse caminho pensando nos seus problemas. E quando você chega no meio, você faz uma oração e depois você sai agradecendo a Deus. E realmente é uma energia super forte. E antes de você trilhar o Labirinto, todas as sextas-feiras, tem uma dança sagrada que é a Paneuritmia. É uma dança ancestral que reverencia as energias dos elementos da natureza. Também tudo isso é gratuito. Participa lá na PAX, entra no portal e vamos lá.
Tem algum curso, algum workshop? Ah, tem vários cursos e workshops. Aí é melhor o pessoal entrar no site e ver, porque é muita coisa que acontece durante a semana. Então tá bom, vamos falar um pouquinho mais a respeito do que vem acontecendo nesse momento no nosso planeta. Você sabe que as placas tectônicas, elas estão em movimento. E tanto lá no Oriente, como às vezes aqui no Ocidente, essas placas, elas se mexem e criam atrito e desconforto, de uma certa forma, para todos nós que estamos no planeta Terra. A paz e esse tributo que está acontecendo lá no Monte Fuji, ela vem justamente para colaborar com essa situação que o planeta passa hoje. E nós sabemos que grande parte do nosso planeta, através do Espírito Gaia, ela tem sido rendido pelas nossas ações, ou seja, as ações dos homens, nós que estamos aqui. Mas está na hora de que a consciência possa ser aflorada, mas de uma forma plena, de uma forma crística. Então hoje nós vamos estar rezando para a Grande Mãe, que sabe muito bem o que os seus filhos precisam e querem para que continue na sua missão, no seu propósito, no seu serviço aqui na Terra. Nós sabemos que a Mãe Terra, ela sabe se cuidar de si. Ela sabe muito bem do que ela precisa. Às vezes penso que quem não sabe somos nós, o que nós precisamos fazer e como nós devemos nos cuidar. Então nós vamos pedir agora à Grande Mãe que olhe por nós através dessa singela oração. Ó Grande Mãe, que estendes a nós com tamanha gentileza e amor o tapete da vida, que nos sustentas com a tua força protetora e que mostra os nossos medos, para que nós possamos compreendê-los e vencê-los, que nos faz a retornar a trilhas de um passado de força e fé, onde nós nos doamos aos seus elementos, o fogo, o ar, a água, a terra e o éter, mas sem o medo, aonde nós renunciamos para agora reencontrar o ser desta nossa renúncia. Ó Grande Mãe da compaixão, que mostra o nosso animal ferido e nos dá o poder de curá-lo, para que ele possa trilhar conosco lado a lado, pois na verdade somos um. Ó Grande Mãe, guerreira da coragem, da misericórdia e da transformação, faz-nos de teu escudo para que nós possamos defender as tuas raízes dos males que nos afligem. Grande Mãe dos Espíritos, a ti agora retornamos para curar o nosso ser das dores dos nossos antepassados, que deitaram-te sobre ti, entregando-se corajosamente ao seu destino. Eu, meus irmãos e meus companheiros, nós entregamos agora, com o coração aberto e o nosso sangue quente e a respiração livre, assim como é a nossa paixão ardente, ansioso e ansiosas, dos caminhos dos ensinamentos e das mensagens, estamos aqui, prontos para a sua glória e vencer os equívocos que estão em nós. Ó querida e sagrada Grande Mãe, dai-nos a coragem, a força e a compaixão do guerreiro da luz, a sabedoria dos que ouvem, a fé dos que curam e a ousadia daqueles que se arriscam por amor a mim, a ti e a todos os meus irmãos que trilham teus intermináveis caminhos. Que a luz, a sabedoria e a paz possam vencer aqui e agora e por toda a eternidade. Amém. É muito importante.
importante que nós possamos reverenciar a nossa bem-amada Mãe Terra, o Espírito Gaia, e todos os seres elementais da natureza. Fogo, Hélios e Vesta, Terra, Virgo e Peler, Ar, Ares e Thor, Água, Netuno e Lunara. Essas são as forças que trazem a saúde, o equilíbrio, a harmonia, o fortalecimento da nossa fé e que nos dão condições de vivermos em paz com a nossa existência individual. E o Espírito Gaia está em evolução, como nós estamos em evolução, e o Espírito Gaia recebe as nossas formas de pensamento. Então, nesse final de semana, onde várias pessoas vão estar orando pela paz, vamos enviar o nosso amor e gratidão ao Espírito Gaia, ao Espírito da nossa bem-amada Mãe Terra, na transformação desse tempo de limite, dor, violência e problemas, e na construção desse novo mundo, dessa nova consciência de harmonia, equilíbrio, amor incondicional e luz. Porque aquilo que nós queremos criar começa na nossa mente, começa na nossa intenção, começa com as nossas escolhas a cada instante da nossa evolução. Voltando então à questão da paz no mundo, aqui na Terra, vamos nos concentrar então amanhã, dia 17 de maio, como sendo pilares de luz da paz. Nós falamos dos mastros consagrados em favor da paz. Existem em todos os locais do mundo. Na última vez que eu estive no Egito, por coincidência, eu estava do lado ali da pirâmide de Quéops e estava me dirigindo até a Esfinge e vi o Mastro da Paz também ali na planície de Gizé. Nós temos o nosso mastro ali também no altar da Pax, assim como existe em todos os outros locais. É o mastro de madeira, onde está escrito em todas as línguas que a paz prevaleça na Terra. Mas agora nós queremos ir adiante. Nós queremos nos transformar em pilares da paz. Só que agora não será de madeira, ele será de luz. E por onde nós andarmos e por onde nós formos, nós seremos esse bastião da paz, reluzente, expandindo a luz da paz em todos os lugares aonde nós estivermos. Então seja você, através do seu coração, resplandecendo essa luz interna, esse pilar de luz, este mastro de luz. Em todo o mundo, nós estamos fazendo uma determinada oração para configurarmos essa declaração de Fuji, do Monte Fuji, que existe ali pertinho do lado de Tóquio, no Japão. Então, ouça essa oração. Criação do Universo. Quando acalmamos a nossa mente e oramos, sentimos a vida de oração de todos os seres vivos. Nossas orações se tornam a energia do amor, da cura, abraçando a Terra, a humanidade e todas as coisas vivas, e trazem tudo de volta à vida. A criação de um novo planeta Terra começou. Mesmo quando os seres humanos se esquecem de orar, a Terra, os mares, as montanhas e todas as coisas vivas continuam a rezar para o tempo em que a humanidade desperte. Quando acalmamos a nossa mente e oramos, sentimos a vida de oração de todos os seres vivos. As nossas orações se tornam luz, iluminando a divindade em cada ser humano. Nesse tempo, a Terra, a humanidade, toda a vida e todas as coisas vivas se tornam una. E uma nova sinfonia da vida ressoa então com o universo. Vamos, através da nossa paz interna, através da solicitação, que não haja mais conflito, que não haja mais lutas e que esse vocabulário não faça mais parte das nossas atividades, das nossas ações do dia a dia. Façamos, então,
que a palavra glória se apresente no nosso dia a dia. Que a palavra vitória faça parte do nosso sentido, das nossas ações. E vamos pedir ao Todo-Poderoso, Criador do Universo, que nos glorifique, que nos abençoe e assim nós possamos agradecer. Gratidão. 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 Que a paz prevaleça no mundo. Que a paz prevaleça no mundo. Que a paz prevaleça no mundo. Eu sou paz. Eu sou paz. Eu sou paz. Eu sou o que eu sou. Eu sou o que eu sou. Eu sou o que eu sou. Vamos irradiar amor a todos os seres e receber a bênção do Mestre Saint Germain. Amados filhos, na força do amor incondicional, reencontrareis o átomo máximo da vossa fé, e assim precipitareis as energias maiores que neste momento retornam, para que na força do sagrado a humanidade redesperte para uma nova aurora através da força que neste momento é a sintonia única que ancora o poder verdadeiro da verdadeira manifestação do compartilhar do amor incondicional. É momento de paz e unidade. Na luz daquilo que sois, preservareis a consciência. Na chama de vosso livre-arbítrio, perpetuareis a vossa própria irradiação, onde todos os reinos deverão coadunar com as energias maiores de perfeição, para que a luz de Deus Pai e Mãe, Glitatura dos Universos, possa atrair as energias maiores da redenção eterna e do amor compassivo, para que na luz da compaixão e da devoção ao ato de servir a vida, possais continuar cada vez mais próximos da vossa verdade e vitória através da luz da sabedoria. Visualizeis a vossa frente por na terra na chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, violeta da transmutação e branco da paz, para que todos os seres renasçam e reconheçam o poder maior do amor indivisível através do fortalecimento da própria fé. Visualizeis todos os dirigentes governamentais e líderes transpassados no poder da chama violeta, para partir da força da precipitação, todos possam, na luz da alquimia, reivindicar as energias maiores de misericórdia, reencontrar a luz do perdão e assim manifestar a força maior da abundância na abertura de novos caminhos, nas irradiações que antecedem as forças maiores da verdadeira revelação à unidade nesta nova era da luz. Visualizeis à vossa frente Mount Fuji, a energia de Mount Shasta, Arunachala e todas as montanhas sagradas de vossa bem-amada Mãe Terra. Que o poder maior da iluminação retorne, que a chama do sagrado perdure, que a força do livre-arbítrio humano reconheça o poder da fé e com gratidão todos os reinos possam continuar ouvindo a canção do amor incondicional, iluminando o caminho e atraindo através dos propósitos as energias que reconhecem o poder maior da vossa verdadeira luz. Amados filhos, nesse momento de transformações, escolhas conscientes que possais continuar revigorando o chamado único do vosso poder e no potencial da vossa própria energia indivisível, possais continuar consolidando o eixo maior dessa nova irradiação, onde todos os reinos serão responsáveis em co-criar a energia maior do amor incondicional. Juntos oremos a grande invocação. No ponto de amor, luz, amor mente de Deus, que flua a luz às mentes dos homens e que a luz dessa terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens e que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guia as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Na celebração, a força da vossa presença crítica, que possais reencontrar o caminho. E na luz do discernimento, compactuar com as energias maiores compartilhadas, onde todos os reinos deverão reacender a força da purificação, assim atingindo a magnitude do amor que preserva, da chama da consciência que admite a força absoluta do ritmo da concentração, onde todos deverão ser responsáveis pelas energias dessa nova terra e da nova consciência una através das energias do respeito aos valores humanos das energias maiores da verdadeira integração. Amados filhos, nesses momentos de transformações, escolhas conscientes que possais ancorar o vosso propósito divino e na luz do vosso livre-arbítrio possais abraçar as irradiações que revelam a unidade e na chama da consciência possais continuar atingindo as energias maiores que precipitam o verdadeiro equilíbrio, para que na luz da vossa fé possais ser pilares que manifestam a unidade. Visualizeis vossos corpos transpassados na chama dourada para que o poder da consciência possa atingir a força da sabedoria, para que a luz da determinação de um novo caminho atinja a verdade
santidade máxima, e para que na força da vossa verdade possais continuar atingindo as energias que iluminam todos os reinos, para que através de todas as forças condizentes com a luz da verdade, todos os reinos restabeleçam o vínculo crítico da verdadeira precipitação da magnitude do poder e da unidade eterna. Que nesse momento de escolhas e transformações possais continuar sendo arautos e exemplos vivos, para que através de vossos caminhos possais continuar pontuando as energias que trarão uma nova consciência crística, onde todos os seres adormecidos redespertam e onde toda a humanidade revela a onisciência através do amor incondicional e da própria fé. Retiramos neste momento membros do Universal, derramando faz suspenso, paz e harmonia, e que no fortalecimento do vosso livre-arbítrio possais continuar condizentes com a chama da vossa perfeição. Amor e luz, eu sou o Saint Germain. Encontros com Saint Germain. Um programa apresentado por Carmen Balesteiro e Cleudio Bueno. Encontros com Saint Germain. Oferecimento Fraternidade Pax Universal, entidade metafísica e livraria esotérica.